esse título na história da competição em Portugal. Atenção que o resultado pode não estar fechado. Vai para o gol, não vai? Vai sim, na recarga. Famalicão chega ao quinto. Chape sim, Pique Festa. Apita para o final, Rui Silva. E o Famalicão é o novo campeão de Júniores. Qual forma de fechar esta festa, Famalicense? Fazer a festa, uma festa conquistada com todo o glória ao longo da temporada e reforçada pelo último. É mesmo azul e branco no Jamor, o Futebol Clube Famalicão conquista a Taça de Portugal pela primeira vez. São imagens de festa, jogadoras com as famílias. Obviamente um dia para mais tarde recordar, abraços, lágrimas de alegria, de felicidade para uma conquista do Futebol Clube Famalicão nesta Taça de Portugal. Inesquecível, 27 de maio de 2023, campeões de Júniores, sub-19 e vencedoras elas da Taça de Portugal. Dia em cheio. Já disseste que houve muitas antes de ti que abriram caminho. O que é que achas que está reservado para estas? Muitas coisas boas. Há muito talento aqui, de certeza absoluta. Eu gostava, não consigo ver todas, mas tenho a certeza que há muito talento aqui. Portugal, da Federação, sobretudo, está a fazer uma aposta brutal. As próprias associações estão a apostar porque também percebem que vai haver retorno. E não estou a falar em níveis financeiros, vai haver retorno porque elas vão dar que falar, nós já damos que falar, imagino elas. Já tínhamos visto também os autógrafos que a Jéssica Silva, internacional portuguesa, está a dar. Aliás, Jéssica, que já havia sido aqui nomeada como uma das jogadoras que inspira estas jovens meninas a jogar, vai ser difícil interromper porque as jogadoras não param de chegar para tirarem fotografias com a Jéssica. Jéssica, o que é que isto significa? Bom dia. Oh, bom dia. Isto é incrível, meu, tantas miúdas. Mas é muito especial. É o processo, traduz tudo aquilo que nós estamos a fazer, jogadoras, estruturas, federação, clubes, mas é mesmo bonito ver esta festa, chegar aqui ao final de uma época e ver a evolução, ver cada vez mais meninas a quererem jogar, a quererem ser jogadoras de futebol, e é algo que me deixa bastante feliz. Vamos ter um futuro brilhante e vamos ver Portugal a ganhar as grandes competições, sem dúvida alguma. À próxima, qual é o jogador mais ferreta da equipa? Chico. Ah, pois é. Não, vou tirar. É Chico. O Chico é o Francisco Geraldo? Sim. O Chico tem uma... Posso contar esta história que nós fartamos de rir com ele por causa disso? O ano passado, com o Rui Fonte, com o Ferrez e... Eu ouvi dizer que o Rui Fonte também tinha mal perder, não tinha? Tá, o Rui Fonte ainda é pior que eu. O Rui Fonte então é pior que eu. Mas fomos todos ao sushi, para aí 8, 9 jogadores. Bruno Lourenço, André Franco... Fomos todos comer ao sushi, por acaso fomos a um sushi mais caro do que o habitual, e o Rui Fonte, vem aquilo, manda vir isto, manda vir mais aquilo, agora vamos ver aquilo. E aquilo foi, bem, começámos a comer e o Chico teve que ir embora mais cedo. E pronto, eu, Chico, vai lá então, não há problema, depois a gente faz as contas e eu pago a tua parte, não há problema nenhum. Eu chego a casa e aquilo deu quase 80 euros por cabeça. E o Chico, acho que não tinha comido nada de especial. Foi comer uma aqui, ali, comeu uma peça aqui, uma entrada ali. E o Rui Fonte sempre a mandar vir. Pronto, o Rui Fonte, agora manda vir. Estava com mais fome. Manda vir. E o Chico, lembro-me de ter chegado aqui. Então, quanto é que eu te devo? E eu disse, 80 euros. E ele disse, como? 80 euros. Digo já, não vou almoçar mais com vocês. E só vou pagar porque foste tu que pagaste, senão nem pagava este almoço. Então eu comi isto e vou pagar 80 euros. Um
Pedrinho, pronto. Olha, vamos falar de uma coisa mais engraçada, que agora acho que já fala disso de forma engraçada. Só para aligeirar aqui. Até já sei o que é que vais fazer. E o Tim Garrinha não nos ia levar a mal. Foi médico. Pode surpreender. Não, não é. Foi teu médico. O que é que acha que é? Deve ser do Mundial, não é? Deve ser do Mundial. Ó, oh, Zequinha, queiramos, quer não, o que é que lhe passou pela cabeça? Vamos ver as imagens. Eu digo-lhe, a narração deste jogo era incrível, ainda hoje estive a ver isto, e o espanto do narrador era uma coisa impressionante. Fabinho. Porque vem dali, Zequinha, rapidamente... Eu não tinha nada a ver com aquilo. Mano. Nada a ver com aquilo. Fabinho, eu fui lá fazer. E de repente, acontece isto. Portanto, o Zequinha achou que podia ser uma boa forma de resolver o problema, não é, Zequinha? Estás a rir, Andy? Agora, a verdade é que isto acredito que tenha sido difícil até de gerir no momento, naquela fase da carreira, portanto, estamos a sorrir pelo momento, pelo insólito da situação, mas hoje falamos disso, como eu disse, de outra forma, acredito, e o Zequinha já falou disto, sim, sim. Já falou disto também mais vezes, porque na realidade é uma coisa completamente inesperada. O que é que lhe passou pela cabeça? Hoje já percebeu não, ou ainda é, não? É assim, eu sempre fui um jogador com muito mal perder, muito. Em tudo. Aquilo foi... Pá, estávamos numa eliminatória onde tínhamos que ganhar e obviamente jogar por Portugal é sempre um privilégio. E eu, o que eu queria fazer na altura, não sei, era tentar dizer ao árbitro que quem tinha agredido o nosso colega tinha sido o jogador do Chile, não me lembro se foi o Vidal ou o Alexis Sanchez, não me lembro se foi um dos dois. Só que o que eu me recordo foi a confusão é com o Mano. Verdade. Depois vem o Fábio Guentrão, eu tiro o cartão, o Fábio começa a rir, esse... até hoje a gente ainda se ri disso quando estamos juntos, e eu lembro-me da expressão do árbitro até hoje, mas vocês não sabem, mas ele assim que eu faço, ele faz... Pai, e aquilo ficou-me na memória até hoje. Faz outra vez isso. Ele fez assim, tipo, o que é que este gajo foi fazer? Oh, Flávio! Mas é... Foi o que aconteceu, hoje em dia eu convivo bem com isso. E as convocadas para esse campeonato do mundo são Ruto Costa, Inês Pereira, Patrícia Moraes, Ana Seixa, Carol Costa, Jéssica Silva, Thelma Encarnação. Aproveito também. De 2017, para esta convocatória, estão 12 jogadoras presentes. Ou seja, este processo não é só um processo que começou em 2021, é um processo que começou há muito tempo. Se calhar 4 anos atrás, pouca gente acreditava que isto seria possível. Não há mais nenhuma menina em Portugal que possa olhar para a seleção feminina, que possa olhar para o jogo do feminino e diga que é impossível, porque já não há impossíveis. Esta seleção quebrou com aquilo que eram os impossíveis, que era ir a um campeonato da Europa, ir a um campeonato do mundo. Por isso, a partir de hoje, nós temos uma referência. É possível, não é fácil, mas é possível fazer acontecer as coisas. Nós somos conhecidas pelas navegadoras e bons mares não fazem bons navegadores. Maracanã praticamente lotado para este encontro com Luís Flávio de Oliveira a dar aqui então início ao jogo, mas vamos também dar aqui significado especial a este protesto que marca esta jornada do Brasileirão. São imagens fortes. 30 segundos de protesto. É uma atitude que foi anunciada pela Confederação Brasileira de Futebol e que vai ser adotada em todos os jogos desta Ronda 8. Portanto, os jogadores, durante 30 segundos, sentam-se no relvado, tal como a equipa de arbitragem, para deixar bem clara essa mensagem de não ao racismo e com racismo não há jogo. Atenção à Lacasse outra vez. O Lacasse tenta ali servir. Kika Nazaré, o remate, já está! Marca o Benfica!
Kika Nazaré. E a festa é muita. E os adeptos do Benfica, por um pouco, caem aqui para o sintético do Complexo Desportivo do Valadares. Nuno, Kika Nazaré a fazer o segundo. Liga-me o Cândido um dia. Oh, mano, ligou-me um rapaz dos Estados Unidos. Agora é que vamos ganhar dinheiro. E eu disse, oh, Cândido, por amor de Deus, já chega. Já não me engano. Eu, mano, a sério. Ligou-me um empresário dos Estados Unidos. Querem nos dar 20 mil dólares mês para nós irmos jogar para o New York Cosmos. E eu disse, oh, Cândido, não me gozes, nós estamos a precisar de dinheiro, não me gozes. E ele disse, oh, mano, é verdade, vamos os dois, e não sei o quê. E eu disse, mano, mas isso é mesmo verídico? É verdade, Ricardo, 20 mil dólares mês. Pronto, lá fomos para os Estados Unidos. Quando chegamos ao primeiro treino, chegamos lá a um treino, nós só com as botazinhas, já jogador, nem equipamentos, nem nada. E vira-se o diretor desportivo, o equipamento? Então, mas normalmente os clubes dão equipamento. Não, nós aqui não damos nada, tem que ser vocês a trazer tudo. Disse, não, isto tem tudo para dar calo internado. E o Cândido assim, opa, Ricardo, não faz, não há problema. E ele já está a pensar nos 20 mil euros mesmo. Ricardo, não há problema. Nós arranjamos equipamento, o importante é o dinheirinho. Portanto, é o dinheirinho. Então, pronto, já arranjaram equipamento, fomos treinar. E nós já estávamos com 33, 34 anos. E eu nunca fui jogador de correr, se ia jogar a bola, deixava-me estar quieto. E para mim o mais importante era o jogo no sábado. O que é certo é que eu andava a treinar tranquilo e via o Cândido a dar carrinhos para todo lado. Zá, zá! E ele dava tesouras, ele dava carrinhos, ele batia, ele falava, ele... E eu disse, Cândido, calma, o importante é sábado. Ele, mano, 20 mil euros, mano, anda lá, mestre. Eu disse, calma, Cândido, o importante é sábado. Passou 3 dias naquilo. Chegamos a sábado, um jogo amigável, entramos os dois de início no jogo. 4 minutos de jogo, o Cândido estava a fazer a ala direita toda. Há uma bola que ele metem logo ao início do jogo, metem a bola na esquerda para meter a bola na direita. O moço mete a bola na direita longe e ele começa a dar aquela esticada. Quando dá a primeira esticada, ai! Desde daqui até aqui. Uma história a contar dos Estados Unidos, não me digas? Foi assim. Sim, mas essa história depois eu vou contar a verdade. Contou a parte que o Cândido se rasgou. Não, ele disse que era verdade verdadeira. E é verdade. Não contou, foi tudo. Porque depois de eu sair, que me rasgou o gêmeo, que ele contou. Lembras que eu dei a vida? Sim, eu chego ao banco a mancar, junto-me aos americanos no banco, e qual era a minha resta de esperança? Que ele disse bem, que o Ricardo brilhasse de tal maneira e vos que me conferisse a possibilidade de ficar lá a ganhar aquele dinheiro que ele disse, não sei o quê. Então eu faço uma publicidade ao Ricardo no banco incrível. Estava o inglês ao meu lado e eu, hey, you will see the free kicks. Eu, espera-te uma bola parada, porque ele não se mexia. Eu estava no pasto. Passa ali uma bola parada, ele dá-lhe aquela raquetada para a esquerda. E apareceu. E aparece. E o jogador ao meu lado, o americano, e eu, hey, look. E o coach em pé, o coach, sim, a fazer gelo no gêmeo. E eu, sim, amazing. In Portugal, one of the best. Eu assim, Portugal, um dos melhores. E fica aquele suspense, e ele mete a bolinha, dá aqueles 3 passos atrás a preparar a canhota, e eu agarrar assim o braço, look. Quanto é que estava em jogo? Quanto? Podíamos ficar. Não, imagina que ele faz um golão, não é? Havia ali um bocado. Era 20 mil dólares mesmo. 20 mil dólares para mim. E eu agarro no braço do americano, fiz uma publicidade.
Pá, e ele puxa aquela raquetada, mete a bola fora do estádio. O treinador e eu. Tu não digas. Pegou-lhe para o. Under the ball. Aí, olha, depois viemos embora, eu com uma rotura, mas o orgulho intacto e a caminhar direito, e ele vinha no aeroporto, olha, a chegar ali ao Sacarneiro. Isso não contaste. Só contou que eu me rasguei. Poderia festejar e de outra vez não dormimos, agora não dormimos para aqui, é três noites seguidas. Ah, agora é o pronto todo, até chegar à próxima época. É até podermos. Já se estavam a preparar para este banho ao treinador Vasco Botelho da Costa. Que os jogadores unidos, agora bastante mais fresco, não sei se quer continuar a falar ou dos jogadores ou dos adeptos. Essa tem um sabor especial por ser a segunda, né? Me tornar atualmente o único bicampeão da Liga 3. Me sinto muito feliz por esse título. Estou feliz pela minha equipa. Que festa! Leiria, campeão nacional da Liga 3. O Mateus não larga a taça.